Hola. Voltemos às negociações. Revenons à negociação. Querem que Nicarágua negocie com a contra-revolução? Vous voulez que Nicaragua négocie avec la contre-révolution? Quer. Est-ce que vous voulez cela? Querem que a China negocie com Taiwan? Est-ce que vous voulez que la Chine négocie avec Taiwan? Por que é que vocês europeus, conhecendo os líderes do terrorismo, não fazem negociações com eles? Pourquoi vous, les Européens, en connaissant les leaders du terrorisme, vous n'arrivez pas à Nos négocier vossos países, dans vos pays? violência é tal, o terrorismo bombista é tal. Dans vos pays, il y a un important terrorisme, Eu retomaria a frase da senhora primeiro-ministro da Grã-Bretanha, que o terrorismo, esteja onde estiver, seja onde for, deve ser combatido e destruído. O terrorismo. Não se negocia com o terrorismo. Je reprends les paroles Não se negocia com o terrorismo. Thatcher, quand elle dit que le terrorisme, qu'il se passe n'importe où, il doit être combattu. On ne négocie jamais avec le terrorisme. E este nosso terrorismo, quando fazem das mulheres seus alvos, cortando os seios, Et pour ce qui est de notre terrorisme, lorsque les cibles en sont les femmes à qui on coupe les violar as nossas mulheres, elles sont violées, raptar as crianças, assassiná-las, on les assassine. queimar as populações fechadas nas pajotas. On brûle les gens dans les É um ato político. Est-ce que c'est un acte politique, ou é autêntico terrorismo? Ça, c'est un terrorisme. Já não é destabilização isso. Ça, ce n'est même pas la déstabilisation. São criminosos, assassinos antissociais. Ça, sont antisociaux. C'est des criminels. Nem antipatriotas são. Nem têm consciência. Ils sont même pas antipatriotes. São drogados. Ils ont pas de conscience. Ils sont drogués. Negociar com os drogados. Donc, il est question ici de négocier avec les drogués. Para meter como ministro no nosso governo drogado. Vocês ficam contentes? Têm respeito pelo nosso governo? Aliado dos belicistas militares da África do Sul. Esses militares da África do Sul, contrabandistas. Como que se chama? Contrabandistas e quê? Contrabandistas. Traficantes. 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 E agora, quelle est la solution? Ao interesse da África do Sul negociar com os fantoches, agentes e instrumentos do apartheid, negociar com eles. Est-ce qu'on peut donc négocier avec les fantoches, les agents de l'apartheid? On peut négocier avec eux? Monsieur le Président, comment arriver à bout de ces bandits par la force? Est-ce que la force est suffisante? Les bandits sont apparemment dispersés dans tout le pays. Comment faire? Monsieur le Président, estruturado, civilizado, forte, com tradições de guerra, derrubamos. Agora, agrupar os bandidos armados através das armas de novo, cano das armas, fogo das armas. Vou-lhe convidar depois. Dê-me tempo para te convidar, hein? Donnez-moi le temps de vous inviter pour que vous puissiez voir cela prochainement. Que vous Apparemment, dénoncez... C'est normal, c'est normal. Ça, c'est normal, mais... Normal. É que tem muitos inimigos nosso aparelho de Estado. O nosso poder, a maneira como foi conquistado esse poder, a maneira como é exercido esse poder, pouco que temos, distribuímos por todos. Não fica nas mãos de um punhado. Então, não agrada. Infiltram-se, deixam-se corromper. E como há dificuldades? Pode-me dizer, depois da Segunda Guerra Mundial, as dificuldades que tinha a França? Por que é que estão a estranhar? Que la France avait subi. E era já Estado há quantos anos a França? Pourtant, la France était en état depuis combien de temps? Mas quando saiu da guerra, 5 anos só da guerra.
Pode me dizer o estado em que estava? A vida do povo francês, pode me dizer? La vie du peuple français, comment était-elle? A União Soviética ganhou a guerra. Mas o estado em que ficou depois de ganhar a guerra? Olha, eu estou há 22 anos em guerra. Em plena guerra. Mas ali está. Mas nós temos uma tática. Primeiro, isolar os reacionários. Outros, mantê-los com pequenos postos. Até que as condições permitam. Era preciso centralização da direção para consolidar a unidade nacional. E agora sim, podemos. La dernière question.